Neste fim de semana, este homem foi preso após esta residência ser furtada no bairro Pinheiros 1. De acordo com a Polícia Militar, vizinhos denunciaram e logo depois o suspeito foi encontrado em uma região de mata com parte dos produtos que estavam na casa. A gente recebeu informação de um vizinho da vítima que relatou que teria verificado quando duas pessoas saíram da residência, onde essa casa não tinha ninguém, e carregavam alguns objetos na mão. Esse solicitante acompanhou os elementos saindo do bairro, que seria o bairro Pinheiros 1. A gente deslocou até esse local, só que quando a gente chegou, a gente conseguiu localizar eles em um pasto nas proximidades do bairro. E esses acusados, ao verem a guarnição de serviço, saíram correndo e acabaram embrenhando numa mata. A gente fez umas buscas pelo local e acabou localizando o Jonathan. E junto com ele foi encontrado essas moedas. O segundo elemento não foi localizado. E esse Jonathan relata que quem teria efetuado o furto, propriamente entrado dentro da residência, seria a pessoa de Marcelo, que encontra-se foragido nesse momento. Mas só que ele tem participação sim nesse furto, até porque ele encontra-se com os objetos do furto. Apesar das evidências, o suspeito nega ter cometido o ato criminoso. Pegou cinco latinhas de coisa aí, foi sair a casa irmã dele. Falei, tu arrebentou isso, até com meus documentos com os policiais aí. Tem meus documentos tudo. Então por que você pulou o muro pra pegar a latinha? Você não tem chave? Tu não tinha chave? Ele que conhece a casa aí, senhor. Pra conhecer sem chave, pulando o muro? Ué. Qual que é o nome dele mesmo? O outro aí tava chamando ele pro Marcelo. Rapaz, você não, como é que é o nome dele? Você não sabe o nome dele? Eu tava fumando uma droga só. Aí você não sabe o nome dele. Ainda segundo a PM, tanto o homem foragido quanto o detido já tem passagem. Marcelo é uma pessoa que já tem algumas passagens por furto à residência aqui na cidade e está fora da cadeia já por alguns dias, ele se encontra fora da cadeia e agora ele vai ser localizado para ser entregue à autoridade policial. De onde você já tem passagem? Sim, ele tem uma passagem já por um apoio a um roubo-banco em Água Limpa. Naquela época ele foi preso dando apoio a esses elementos com comida e algumas outras coisas lá no meio de uma mata daquela localidade.